Estou aqui no Jardim Indianópolis, na Avenida Ibirapuera. Vim passar no médico, cirurgião. Estou aqui nesse prédio. Passando médico aqui nesse prédio, gente. Olha aqui. Que lindo. Estou filmando para vocês ali a avenida. Que coisa linda, maravilhosa. Para vocês verem, hoje o dia o sol está quentinho. Quente hoje está 33 graus, diz que vai para 36, mas está dando um ventinho muito pouco. Olha que coisa linda ali, as águas jorrando, águas, pé de paineira, prédio, cada um mais bonito do que o outro. Que lugar maravilhoso, gente. Muito bonito aqui, ó. Os pés de planta, os carros passando. Muito lindo. Tem câmera para tudo quanto é lado, vendo a gente fazer o que que a gente faz. Carro que vem de lá, carro que vem de cá. Eu nunca vi avião na minha vida. Hoje estou vendo. Só viajei de avião para Londrina. Galerinha, meu povo abençoado. Vocês viram o avião passando? Eu vi. Eu quase escondi debaixo da moita do prédio, com medo do avião cair em cima de mim. Tudo mentira, que eu já andei de avião para tudo quanto é lado. Viu, pessoal? Pessoal. Isso aqui vai ser um vídeo muito pequeno, muito bonito, cheio de coisas lindas. Porque a gente tem que filmar o que é bonito, não só o que é feio. E filmar também o que é feio, né? Então, pessoal, estou com saudade da minha galerinha abençoada. Cadê minha galerinha? Hoje não tem live, só à noite que vai ter live para mim conversar com as minhas galera, com a minha meus príncipes, minhas princesas. Estou ansiosa que chegue a noite para mim conversar com vocês. Estou com muita saudade. Lá vem outro, lá vem outro, lá vem outro. Outro avião, gente. Aqui é o lugar pertinho do aeroporto. Por isso que fica passando esse monte de avião aqui em cima de nós. O aeroporto fica do outro lado, viu, galera? Vamos, gente, filmar um vídeo muito lindo aqui para mandar para vocês. Eu acho que ali deve ser o shopping. Aqui tô vendo uma placa parecida com a placa do shopping. Ibirapuera, ou não é? Não é, não é.